Estamos de volta com mais um rolê de Legend of Mana, esse jogo fenomenal de PS1. No último episódio eu fiz uma quest curtinha e nesse episódio também faria uma quest curtinha. Então não vai ser um vídeo muito longo, eu acho. Mas enfim, em primeiro lugar vou ter que ir aqui na cidade de Domina novamente. E eu vou lá no canto esquerdo novamente. No último episódio a missão também começava lá, né? Vamos seguindo. Pega pra cá e continua indo em frente. Tô bem bolado que o jogo não tava realmente em português, porque eu vi o mesmo. Era o mesmo download que tinha em vários sites diferentes falando que era em português. Eu baixava, tava lá escrito que era em espanhol. E já tava em espanhol. Eu falei, ah mano, pelo amor de Deus, eu sou melhor com inglês do que com espanhol. Mas enfim, é aqui o lugar que eu tinha que chegar e tinha essa cebola aí falando que, nossa, é um ovo, monstro ovo. Realmente é um monstro ovo. É um ovo pássaro. Você nunca vê ovos selvagens por aqui. Você é muito sortudo. É uma oportunidade rara para pegar isso. O que é um ovo? Um ovo pássaro? Eu vou tentar pegar isso. Um ovo pássaro são várias raças diferentes. O que é um ovo é um negócio que racha e vira um pet pra você. Respondido. Não tão rápido. Você não pode apenas ir em frente que nem um doido. Eles estão observando você. Vai. Seja cuidadoso e tenta pegar eles com a guarda baixa. Cuidadoso? Guarda baixa? Eu posso conseguir fazer isso. Tente usar isso. Eu consegui Dice Berry, Bell Grapes, Citrus Squid. Abra a seleção de comida, a lista de seleção de comida com o triângulo e largue ele com X. Tá, repetindo. Então, começando aqui a missão Monster Coral. Pera aí, então eu vou chegar aqui, eu vou botar... Qual que eu vou botar? Ele é pássaro? Vou botar esse Dice Berry aqui. Ah, que fofinho. Aí, peguei. A Aerial Egg é seu. Aí chega esse bicho aqui, pseudo cegonha, né? Que eu acho que é um... Relaxe, o pelicano vai devolver o seu ovo no curral. Bem, é melhor eu ir ao curral também. Ué... Aqui estamos, no quintal da sua casa. Esse aqui é o curral de monstros. Você pode ter 3 monstros aqui, por aqui. Monstros vão subir de level se você deixar eles aqui pela grama. Eles vão crescer para virar parceiros confiáveis para a sua jornada. Os ovos de monstro que você pegou estão na casinha ali de cima. Então vamos dar uma olhada na casinha. É aqui na casinha, né? Eu esqueci a tradução para isso. Eu sei o que é, né? Todo mundo sabe o que é, mas eu não lembro a palavra certa. É aqui que você cuida dos ovos que você pega. Você deve encontrar alguns ovos de monstro durante sua aventura. Capture o ovo quando você achar um. Você pode ter até 5 pets. 5 amiguinhos. Se você já tem 5 pets e você achar outro ovo, você pode vender algum dos ovos ou algum dos seus pets que você já tenha. Venda algum que você não goste muito. Jennifer, da loja de itens, irá comprar os ovos de você. Ela pode ser meio escrota, mas ela é a única pessoa que compra isso por aqui. Daquela maneira, os ovos racham em alguns dias. Monstros podem ser atarrachados aos seus mestres e gostam de seguir em frente. Eles ficam mais poderosos ganhando experiência. Eles podem virar grandes parceiros de aventura. O crescimento do seu monstro é afetado pela sua dieta.
tente alimentar eles com diferentes comidas para ver o que acontece. Monstros apenas comem quando eles sobem de level. Então você deve deixar ele na grama ou levar ele com você para comer. Agora você sabe o que fazer. Como o seu monstro vai crescer, agora é por sua conta. Então, tchau. Essas cebolinhas aí ajudam bastante, na verdade. Então, missão finalizada, né? Bem, tem vários tipos de ovos diferentes. E eu quero um dia ter um ovo ou de réptil ou um ovo de dragão. Eu já vou voltar aqui na casa para poder assinar na folhinha do cacto. E ia falar: ei, completei mais uma missão, seu cacto babaca. Brincadeira, tadinho do cacto, não é babaca não. Isso é estranho, muito estranho. Eu não deixaria um cacto desse ficar no meu quarto enquanto eu durmo, porque deve ser bem complicado pet ser assediado por um cacto, né? Tem espinho, afinal. E é isso, o negócio tá assinadinho. Eu vou salvar também, né, cá em cima. E vou finalizar o vídeo por aqui. Pra quem não sabe, você vai na cama aqui, ó, e salva. E também o negócio do P2 Control é que você pode jogar multiplayer com quem você quiser. No caso, não online, né, mas você pode jogar multiplayer com alguém que tá contigo, com outro controle. E é só você precisar ter alguma pessoa acompanhando você na jornada. Aí quem é o player 2 vai sempre jogar com esse personagem. É muito da hora. Então é isso, até o próximo vídeo. É nóis.